Tiros disparados, QSL. Atenção, 310. QSL, cupo 1. Pinote, cupo 1, QSL. Pinote, cupo 1, QSL. Apoio do policiamento. QTH, canal de Vespucci. As guarnições em patrulhamento. QTH, deu bem. Uma mulher entrou em contato via 190. Tiroteio na rede positivo. Pinote cupom QSL. Pinote cupom QSL. Apoio com brevidade. Use arma. Atenção, 310. Copy, dispatch. Positivo. David Charles 12. Atenção, 310. QAB, até o momento nada consta, QSL. Entendido. Tá gostando do show? E lá vamos nós. E aí, como você vai? Officer needs some backup here. Entendido. Pinote cupom, pinote positivo. Entendido. Vai, circulando. Apoio.